Oi, gente! Tudo bem com vocês, pessoal? Eu espero muito que sim! Bom, pessoal, hoje eu vim trazer para vocês uma receitinha, gente, que eu não tenho aqui ainda no canal e eu vou passar para vocês. Simplesmente é uma receita de cachorro quente de forno. Gente, essa receita é maravilhosa, muito simples de fazer e muito prático. Bom, pessoal, aqui eu tenho umas 6 salsichas, tá? É a única que eu tenho aqui no, na minha geladeira, tá? Então, se vocês tiverem mais salsicha, pode colocar mais. Mas é porque eu tenho, só tenho 6 e vai ser 6 que eu vou fazer. Eu vou ferventar elas, pessoal, tá? Para depois a gente continuar o processo. Pera aí. Olha, gente, eu vou colocar aqui no meu fogo para ferventar a salsicha primeiro, tá? Vamos ferventar ela. E depois, gente, a gente vai fazer como a gente se fosse que a gente vai fazer um cachorro quente normal, tá? Pronto, gente, já ferventou a nossa salsicha. E agora, pessoal, vamos fazer a outra etapa. Aqui, gente, eu vou colocar um fiozinho de azeite, ó. E agora, pessoal, eu vou colocar, ó, uma cebola picadinha, um tomate e meio pimentão, tá? Fazer o molhozinho do nosso cachorro quente de forno. Eu vou deixar ele no fogo embaixo para não queimar. Esse meu fogo aqui é bem forte, pessoal. Aí eu vou deixar ele dar uma fritadinha. E já volto pra continuar. Pronto, gente. Ela já deu uma murchadinha. Agora, pessoal, vamos colocar a nossa salsicha, ó, que já está ferventada, tá? Cheiro gostoso, gente. Eu vou colocar, gente, um pouquinho de pimenta fininho, tá? Se você não quiser, não precisa. É porque eu amo pimenta fininho. Vou colocar, gente, cheiro verde, ó, pra dar um tchan na nossa receitinha. Aí, pessoal, eu vou colocar agora o extrato de tomate e vou deixar ela dar uma fervidinha aqui, tá? Só pra poder secar o molho. Experimenta sempre se sua receita tá boa de sal, tá, pessoal? Pra não ver erro, tá? Olha, gente, eu vou colocar aqui, ó, um pouquinho de sal. Um pouquinho só, porque a salsicha já tem sal, né? E agora eu vou deixar esse molho ficar bem grossinho, tá, gente? Ah, pessoal, vamos colocar também, ó, milho e ervilha, tá? Eu tenho aqui essa latinha em conserva, que ela já vem com milho e ervilha. Vou colocar, ó. Já tirei aquela água, tá, pessoal? Escorra aquela água todinha. Ó. Que delícia, gente. Ai, chega, tá me dando fome já. Aí, pessoal, eu vou deixar ela pegar uma fervidinha e eu já volto, tá? Pra mostrar o resto pra vocês. Agora, pessoal, vamos pra massa. Ó, eu vou colocar aqui, ó, dois ovos, tá? Dois ovos. Uma xícara de 200 ml de leite integral. Sal. Uma colher de café de sal. Gente, eu vou colocar azeite, tá? Eu vou colocar uma, duas,
3 colheres, 4 colheres de azeite, tá, pessoal? Se você não quiser colocar azeite, pode colocar óleo. E vou colocar, ó, 200 ml de farinha de trigo. E vou bater, tá, pessoal? Gente, vamos colocar, ó, uma colher de fermento em pó, tá? Vou colocar uma colher e meia de fermento em pó. Olha, gente, já tá ótimo, tá no ponto, ó. Tá vendo? Ele tá bem sequinho, o caldo bem grossinho. Agora a gente vai começar a montar o nosso cachorro quente, ó. Aí, pessoal, aqui eu já untei meu pirex com margarina e farinha de trigo, tá? Deixa eu posicionar aqui essa câmera melhor pra vocês verem. Olha, gente, vou colocar aqui um pouco da massa, tá? Tá vendo? Coloquei. Aí agora, pessoal, vou vir com o molho. Olha, gente, que delícia. Tudo de bom, pessoal. Tá cheiroso, gente. Isso aqui tá muito cheiroso. Aí eu vou terminar de botar tudo e já volto, tá, pessoal? Pronto, gente, já coloquei tudo, ó, aqui no nosso cachorrinho quente de forno e vou vir por cima, olha, pessoal, cobrindo a parte de cima, tá, com a massa. Ah, gente, pré-aqueça o forno, tá, 180 graus, o meu vou assar em 205 graus, tá, 30 minutinhos, tá, pessoal? Isso aí vai de forno pra forno. Aí vai espalhando assim devagarzinho, ó, até você fechar o recheio. Pronto. Gente, se vocês quiserem botar aqui um queijinho ralado em cima, tá? É tudo de bom. Eu não vou colocar porque eu tô sem o queijo ralado, queijo parmesão, né? É isso, gente. Agora eu vou assar ela e já volto pra mostrar pra vocês, tá? Ó, pessoal, eu voltei porque eu tinha um pouquinho de mussarela, aí eu peguei e piquei, ó, eu vou colocar aqui, ó. Mas se você não quiser ou não tiver queijo nenhum, nem o parmesão e nem a mussarela, a gente não precisa, tá? Porque eu só quero dar um tchanzinho a mais aqui na nossa receita, tá bom, meus amores? O cachorro quente de forno você pode fazer sem queijo nenhum. Olha, gente, nosso cachorro quente de forno já está assadinho. Olha, pessoal, como que ele ficou lindo, pessoal, ó. E, gente, bem fofinho, ó. Fofinho, fofinho. Parece até uma massa de bolo. Olha, pessoal, que belezura, ó. Gente, eu vou partir aqui um pedacinho pra vocês verem que... Olha aí, gente, acabei de cortar um pedacinho aqui pra vocês verem o resultado do nosso cachorro quente de forno. Pessoal, olha como tá macio, ó. Olha por dentro dele, gente, como tá maravilhoso, tá vendo? Um verdadeiro cachorro quente de forno, pessoal. Sem ficar aquela massa... aquela massa parecendo uma papa, ó. Ficou bem macio, ó. Tá vendo aqui? Olha. Então é isso, gente. Se gostou, pessoal, faz aí na casa de vocês. E se gostou, minha gente, dá aquele joinha aí, tá? Pra abençoar aqui o canal e pra me trazer mais e mais receitinha fácil e prático aqui pra vocês. Então, beijo, fique com Deus e, gente, não deixa de fazer essa maravilha de cachorro quente de forno, que é muito fácil de fazer, gente. É muito fácil. Tchau, pessoal. Se inscreve no canal, vocês que não são inscritos.
E deixe sempre o joinha e ative sempre também, pessoal, o sininho para receber todos os vídeos, pessoal, que eu postar aqui no canal. Beijo, fique com Deus e fique com essa maravilha. Tchau, gente.